vocês um pouco sobre a postura da sua boca. Você sabe dizer se o correto são dentes encostados ou desencostados? Tenho certeza que muitos de vocês ficariam na dúvida. Por isso eu vou esclarecer algumas questões para vocês. É um comportamento de algumas pessoas que utilizam a musculatura da face para coisas não funcionais. Por exemplo, encostar ou apertar os dentes e ranger os dentes durante o dia. Está relacionado ao estresse, ansiedade e concentração. Muitas vezes as pessoas não estão ansiosas, não estão estressadas, mas elas estão tão concentradas assistindo um filme, uma série na Netflix, lendo um livro ou jogando, que elas estão com os dentes apertados, encostados. Pode levar a dores musculares, dores articulares, desgastes nos dentes, trincas nas próteses e até lesões cervicais não cariosas. Como ocorre durante o dia, nós podemos adotar algumas medidas que nos ajudem a desencostar os dentes. Por exemplo, nós podemos colar adesivos em lugares onde mais nós estamos, nós podemos usar aplicativos de celulares que também têm lembretes para desencostar os dentes. A melhor forma de evitar problemas é prevenir e saber que seus dentes devem ficar desencostados. Se tiverem alguma pergunta ou alguma dúvida, deixem nos comentários. Até o próximo vídeo.